Olá pessoal, tudo bom? Dá uma olhadinha só nas declarações desse tal de Javier Milei. ¿Y con China? Yo no haría negocios con China. Pero es el segundo socio comercial de la Argentina, palo a palo con Brasil. Si rompemos relaciones con China, sería una tragedia macroeconómica, Javier. No, es falso que sería una tragedia macroeconómica. Podríamos hacer transacciones con el lado civilizado de la vida. ¿Cuál es el lado civilizado de la vida? Occidente. O sea, yo, digamos, no hago transacciones con comunistas. Aunque sea la segunda superpotencia No me mundial. importa. Digamos, yo no negocio mi moral a cambio de dinero. É, vocês acabaram de ver um cara que quer ser presidente da Argentina e que está dizendo que não vai fazer comércio com a China, que por acaso é uma superpotência econômica e segundo maior parceiro econômico da Argentina, atrás somente do Brasil. Esse cara está de brincadeira, não é? Será que ele é louco assim mesmo ou só se faz, só se finge? Vendo declarações malucas como essa, me faz pensar, será que ele não está fazendo um jogo duplo, ou seja, fingindo que está concorrendo para subir para o segundo turno ao lado da Patrícia Bullrich, que é de direita, e claro, né, no segundo turno, a maior parte dos argentinos irão votar em qualquer um que não seja esse maluco. A maior parte certamente não vai permitir que a Argentina caia nas mãos desse doido varrido. É o que se imagina, pelo menos. Claro que esse plano pode dar muito errado se esse for o plano deles, porque dificilmente dois candidatos de direita vão subir para o segundo turno. O mais esperado é que o Javier Milei e o Sérgio Massa é que subam. O Sérgio Massa é um candidato do atual governo. Não é necessariamente de esquerda, ele é mais liberal, mais à direita, mas é bem distante da tal da Patrícia e do Javier. E seja como for, o mais esperado nessa situação toda é que o candidato que for ao segundo turno ao lado do Javier acabe vencendo. Mesmo assim, não deixa de ser uma vergonha para a humanidade que uma pessoa como esse tal de Javier Milei exista e que tenha chances de até mesmo vencer as eleições em um país. Meu Deus, a humanidade está fracassando. Esse cara está propondo coisas estúpidas como venda de órgãos humanos, fim da educação obrigatória, entre outras maluquices inacreditáveis. Como é que o povo argentino dá credibilidade para uma pessoa como essa? Uma pessoa que tenta entrar em contato com os espíritos, os cachorros mortos, que para tomar alguma decisão tem que consultar cartas de tarô. Meu pai do céu, o que está acontecendo com o povo argentino? É verdade que os problemas econômicos argentinos não estão sendo resolvidos, nem pela direita, nem pela esquerda. Mas não é por isso que eles têm que comer cocô, né? As coisas já estão ruins do jeito que está. Então vamos piorar, né, companheiros argentinos? Mas e você aí? O que você acha? Deixa seu comentário para que a gente saiba o que você pensa sobre o que está acontecendo lá na Argentina. E não se esqueça de deixar o like, compartilhar, se inscrever no canal e acionar o sininho. Até a próxima. Tchau!